We will never know what happened. It was more than two centuries ago when those humans sowed the seeds of their own destruction and left us with a legacy of terror. For all of them are now the monsters of our nightmares. How ironic that they ended up like this. I am Quintus Crane, your leader, your savior. I founded the new empire and the city that now shelters you. And now, the time has come to no longer live hidden like rats behind the walls of the great crater. It's time to face our monsters. Time to go out into the world and reconquer it for the glory of humankind, for the glory of the new empire. Welcome. So you want to be the new general to lead the reconquering campaign? Well, I warn you, my young general, your mission won't be an easy one. How many attempts have there been so far? 10? 12? All your predecessors are dead or have gone mad. Do you really think you can do better than them? Okay, I'll give you a chance. Listen carefully. Our goal is to build new colonies in strategic locations to expand the empire beyond the Great Crater. I also want you to explore the ancient human strongholds and retrieve any technology from before the pandemic. We will use that to build more powerful colonies. You may also find swarms blocking your way. Destroy them with the might of the Empire's army. But be warned, failure is not an option. Succeed in your mission or never return. Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e estamos de volta com They Are Billions. E agora saiu a atualização aí, a última, né, do modo campanha, e é exatamente ela que a gente vai jogar, tá? Eu acabei de abrir o jogo depois da atualização, então não sei nada o que tem aqui pela frente. Não vi nada também em nenhum outro vídeo por aí. Vamos lá, acho que a gente tem que escolher aqui um herói. Kaelos é um dos melhores soldados, acho que dá na mesma, eu vou ficar com ela. Deixa eu ver se tem alguma diferença aqui conhecida, embora sua amplitude e seu ataque seja curta, velocidade de disparo... Ah, é tipo um campeão. Vamos com a mulher. Calliope. Vamos com a filha do Kratos. Vamos lá, deixa eu ver aqui o que tem na tela aqui de informação. Em cima não tem nada. O que é isso aqui? Nada. Ciência. Laboratório de investigação. A partir do laboratório de investigação, você poderá gastar os pontos de pesquisa, conseguir para adquirir melhorias tecnológicas para sua colônia. Para se mover dentro do esquema de melhoria, você pode arrastar o mouse, adquirir tecnologia, anular, ok, fechar. Rapaz? Rapaz? Tá com uma bela árvore de tecnologia, hein? Pô, não esperava isso não do jogo. Ô, louco. Posso gastar com nada no momento? Tecnologia a vapor. É, o jogo é bem steampunk, né? No, sempre foi, né? Desde o início, essa característica principal do jogo. Eu tenho 50 de ciência, não dá pra gastar com nada, acho que 50 não compra nada. Bom, é isso, vamos ver aqui qual que é a próxima. Painel do herói, a partir daqui você pode consultar as características do herói da campanha. Quando você tiver disponível os pontos de herói, você poderá melhorar suas habilidades. Ah, para anular as aquisições e melhorias feitas durante a sessão, clique de novo, tá. O herói da campanha aparece nas missões de exploração tática. Ok, vida 60, armadura,
Velocidade, alcance de visão. Caramba, 15 de dano. Alcance de ataque 4,5. Velocidade de ataque 5, nível 1. Beleza. Ok. Informações aí relevantes para nossa campanha. Dificuldade da campanha. Cé, vocês acham que eu não vou no pesadelo? Vocês acham que eu não vou? Estatísticas. Tudo zerado, ok. Beleza, vamos lá. O que mais que tem aqui? Temos. Que é isso aqui? Pontos de Império. Permite ele contratar unidades e defesa do exército do Império. Caramba, ficou bem interessante, né? Pontos de vitória. Esse é o total de pontos de vitória que acumulou até agora. Os pontos são obtidos ao completar missões. Você conseguirá mais ou menos pontos de vitória de acordo com o nível de dificuldade ou número de derrotas. Já coloquei na dificuldade pesadelo, porque nós somos hardcore aqui nesse canal. Ok. Acho que a primeira missão é aqui, né? Vale Oculto. Aqui não tem nada. Pesadelo já tá escolhido. Vamos lá, vamos ver o que, que nos espera. Que é isso? Vale Oculto. Se eu ganhar, eu ganho 140 pontos e ganho 120 de ciência. Papapá, condições de vitória: destruir todos os infectados, população da colônia 300. 300 é fácil, né? Eu me lembro no jogo era fácil pegar 300. Resistir a todas as multidões de infectados. Condições de derrota: o centro de comando não pode ser destruído ou infectado. Beleza, vamos lá. Eita, já vai logo na pesadela, hein? Faz quanto tempo que eu não jogo? Desde a última campanha que eu joguei aqui no canal, no modo de sobrevivência. Vamos lá, vamos ver o que que nos aguarda aqui, né? Não faço a mínima ideia de como é que tá essa campanha. Que é isso? Trilho de trem? Peraí, deixa eu começar dando uma pausa aqui. Básico. Tenho quatro arqueiras. Vou começar com o meu padrãozinho aqui, que é colocando o centro da cidade no Ctrl 1. E uma arqueira qualquer no Ctrl 2 aqui. Certo? Primeira coisa que a gente precisa é de casas. Onde eu vou fazer as primeiras casas? Dá pra construir aqui? Dá. Aqui. Tá bloqueado aqui. Vamos fazer aqui, ó. Três casas. É o que dá pra fazer no momento. Eu preciso de ouro. Beleza, tem que esperar o primeiro rendimento. E vamos colocar esses soldados aqui pra explorar, apertando a tecla Q aqui. Pra já ir no modo de ataque já. Vou espalhar pra cá. Pra cá. Apertando o Q, tá aí o botão esquerdo. Você já manda ele direto pra ataque. Qualquer coisa que aparecer no caminho, ele ataca. Tá aí, vamos soltar a pausa, tá? Não tenho medo de apertar a pausa no jogo, tá? Você pode fazer as ações enquanto estiver pausado. Olha isso aqui. Opa! Colonos, para construir colonos. Ah, tá. Isso aqui. Os colonos chegarão no trem? Passa um trem, mano. O que tem pra cá? Vamos abrir pra cá. Você tá parada por quê? Vai abrindo aí. Não tem nada pra cá. Vem pra cá então. Comida. Ok, já sei como faz pra fazer comida, não tem problema. Tô esperando só o ouro entrar pra eu fazer a produção de comida. Aí, boa. Quem mais tá parado? Pegando aqui já no canto. Ó o trem aí! Extração de minerais, ok. Pra fazer o quartel, né? Peraí, deixa eu dar uma pausa aqui. Calma, devagar. Precisa de comida pra começar. 14 aqui, 16 aqui, mas eu só consigo pôr uma, né? Se eu colocar uma de 16 aqui, eu não vou conseguir pôr outra aqui. Então eu vou colocar uma de 14 aqui. Uma de 14 aqui. E uma de 14 aqui, ó. Eu posso pôr uma aqui e uma aqui. Ao invés de colocar uma de 16 direto, eu faço duas de 14. Ok. Fazer mais casa, é importante continuar com o crescimento econômico. Pedra. O que tem pra cá? Só isso? Fazer mais casas, hein?
Acabou comida. Enquanto não entrar comida, eu não... Como é que esse trem me mata, mano? Bichão, tanto de zumbi aqui. Ah, dá pra acertar daqui. Mas aí eles vão ficar correndo o tempo inteiro, vamos pra lá. Essa aqui continua explorando aqui, ó. Vamos continuar explorando pra cima. Tem comida, mais casas. Padrãozão, né? Um econômico. Construir uma antena aqui pra aumentar minha área. Tranquilo, começo tranquilo. Opa! Calma aí, gente, calma aí. Pra cá, tem mais o quê? Aqui tá limpo, né? Então não vai vir zumbi nenhum daqui, eu acho. Espero que não. Padrãozinho aqui de fuga. Bate, corre. Deixa eu ganhar mais área de visão aqui. Quero chegar até essa pedra aqui, ó. Eu preciso de 20 de pedra pra construir o quartel. Mais casas. Só tem isso aqui? Aí, boa. O que tem pra cá? De madeira. Fazer aqui nossa primeira madeireira. Se eu fizer com 12 aqui, eu posso fazer com 10 aqui. 7. Vou fazer com 10 aqui. Depois eu faço... Apesar que eu posso fazer lá do outro lado, né? Então não, vamos cancelar isso aqui. Enquanto tá no modo de construção pausado, você não perde os recursos. Vou fazer aqui com 12. E eu vou pegar mais comida aqui. Ah, não tem ouro ainda o suficiente. Será que o trem mata os zumbis? Ixi, rapaz, tem zumbi pra cacete aqui. Tá descendo aqui, beleza. Mais casas, não, preciso de mais comida. Vou pegar aqui, 16 aqui. 10 aqui só. Até aqui não vai dar pra fazer. Eu posso pegar 10. Tá bom, melhor que nada. Vamos continuar expandindo a nossa área. Entrar madeira, né? Mais madeira. Consigo mais 13. Tá muito bem. Como é que tá aqui? Tá, eu já sei como funciona a energia no jogo. Ó, tem uma caixa de comida aqui, né? O F4 dá pra ver onde dá pra construir e onde não dá. Eu não gosto muito de usar essa visão, perde um pouquinho do apelo visual do jogo, que eu acho inclusive bem bonito. Mais comida. Vou pegar mais comida aqui. 18, 18 é bom, hein? Mais área aqui pra pegar comida. Quanto mais comida, melhor. Gastar dinheiro com casa. Isso aí que estão atacando a gente aqui. Fazendo a limpa já. Deixa eu colocar essa aqui em modo de patrulha. Tem corredor aqui, não tem? Tem. Droga. É, eu sei, eu vi. Fica paradinho aí. Tem corredor lá. Vamos levar dois pra lá. Fazer outra antena aqui que eu quero pegar a pedra. E mais comida. Apertar o F4 aqui pra ver onde posso construir.
Mais 15 aqui. Mais 16 aqui. Bom. I mean, chat. Whatever you say. As long as the train has arrived at the station. Why? You are gonna pay me for mais casas. Why? Attention. Building completed. This better be do posto aqui de energia. What's up? Vacilando aqui. Posto de energia aqui. Aí, ótimo. Dia 16, a próxima multidão chegará à colônia no dia 16. Tá meio fácil aqui pro pesadelo, não tá? Gotcha. What do you want now? This better be good. What's up? Any infected around? This better be good. Corredorzinho aí são chato, viu? Colocar aqui pra fazer uma patrulha aqui. Oh, here we go again. Falta energia. Attention. Building completed. A madeira já. Aí, precisa dessa pedra aqui, mano. Tá miguelando? O que mais? Vamos continuar expandindo nossa, área de construção. E continuar fazendo casa. Segura aí, mano. Ninguém upou ainda de nível. Sacanagem. Fazer mais uma antena aqui para pegar mais comida. Attention. Building completed. Tá indo bem. Attention. Building completed. Madeira, só que eu extrapolei um pouco, né? Eu preciso de muita comida. Com mais comida, melhor. Fizer a antena aqui. Consigo construir ali embaixo ainda. Consigo fazer outra aqui depois. E aqui eu consigo pegar mais comida. Mas só porque eu falei, subiu de nível. Só fazer casa pra cá agora. Se tiver comida, faz casa. Sobrou ainda quanto de comida? 34. Acabou o ouro agora. Pra cá, hein, mano. O mapa é pequeno. Vou ver aqui onde eu posso construir. 14 aqui. 11 aqui. E do outro lado, quanto dá? Não dá pra ver. 14 aqui, pronto. Sim, me diga, mas seja rápido. Mais casa. O famoso boom econômico. Quanto mais forte for sua economia, menos problema você vai ter no jogo. Quanto falta para poder fazer o quartel? Pedra, ouro e energia. Começar pela energia. Falta ouro. Mano, deve ser lindo ver o trem atropelando os... É, tá mandando eu construir a parte de... Aí, boa. Quanto falta aqui? Energia. Mais um aqui. Talvez mais um, se der. Aqui, pronto. O ouro. Continuar aqui no modo de... Ih, rapaz. Quase deu ruim. Okay. Não pode espalhar assim os tiros, mano. Todo mundo junto. Vai expandindo pra lá, que eu acho que eu vou fazer o quartel ali na frente.
Eu consigo pegar toda essa área aqui. Aqui eu consigo pegar mais comida. Tô no dia 7. Sei não, hein? Tá muito fácil, mano, pra ser pesadelo. Tô desconfiado dessa horda de zumbi que vai chegar aí. É aqui mais um. Acho que já dá pra fazer os quartéis aqui. Eu vou fazer os quartéis aqui nessa área aqui. Bastante energia, acabou a comida. Putz, dava 17 de comida aqui, mano. Eu construí aqui um que dá 14. Bom, faz outro de 14 aqui. Um de 12 aqui. Um de 15 aqui. Outro de 15 aqui. Continuar puxando pra cá. Um quartel. Beleza, vamos começar a fazer. Fazer tropa. Será que eu consegui explorar o mapa inteiro desse jeito, mano? Acho que eu tô meio lento. Quanto falta ouro só? Acho que eu vou fazer uns 3 quartéis. Aqui é tudo meu já. Essa área aqui já... Faltou um buraquinho aqui no meio. Fazer mais um quartel. Então acho que mais um aqui depois. Aumentar a população. Quanto mais população, mais dinheiro. Quanto mais dinheiro, mais tropa. Quanto mais tropa, mais forte. Tem que tomar cuidado com isso aqui, acho que os zumbis conseguem passar por aqui, né? Eu garanti um aqui. Vou mudar aqui pra... Faltar pedra. Vou mudar esses dois aqui pro Ctrl 2. Aí, beleza. Oh, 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 que isso? Tá maluco? Sai daí. Olha que doideira, mano. Passou um... Olha o perigo, olha o perigo. Olha o perigo. Calma aí. Traz eles pra trás. Fazer assim, ó. Esse aqui fica dando volta aqui, ó, Caetano. E os outros só ficam atacando só. É, se eles fossem inteligentes o suficiente pra isso, né? Não pode deixar eles chegar lá na minha base não, pô. Vai daí, maluco. Não pode deixar quebrar aqui não. Putz, mano, que trampo. Vou consertar isso aqui agora. Quase tomei um GG, deixa eu dar uma pausa aqui pra dar uma verificada aqui como é que tá a situação. Eu quero fazer mais um quartel, vou fazer mais soldados, tô sem comida. Quase tomei um GG, mano. Onde vê esse bando aí? Deixa eu... Fazer um... como é que vira mesmo, que eu não lembro?
Ih, rapaz, não lembro como é que faz pra virar o negócio. A bolinha do meio do mouse aqui também. Ih, esqueci como é que faz pra girar a construção. Falta pedra ainda. Ok, vamos fazer mais casa. Agora falta comida. Tô com 274 de população. Vou aumentar aqui minha área de construção. Ver se eu consigo pegar mais comida. Tô zerado de comida. Acho que eu preciso de comida pra fazer tropa. Mano, quase tomei um GG. Dia 11. Falta 5 dias pro ataque. É, madeira e mão de obra. Não, não precisa de comida. Madeira, mão de obra e ouro. Tudo que eu tenho, só não tenho comida. Um pouquinho de comida aqui agora. Mais um pouquinho aqui. Mais um pouquinho aqui. Mais um pouquinho aqui. Mais um pouco aqui. Aí, quanto mais comida, melhor. Caramba, outra gangue. Você que é fraca, vai kaitar. Ah não, agora não, mano. Pera aí. Aí, boa. Deixa eu ver se eu faço mais um quartel aqui. Ou dois. Eu vou ter pedra. Caramba, mano. Quase deu muito ruim. Vou marcar isso aqui no Ctrl 2. Vamos lá, bom econômico. Acabou a comida. Não, acabou a energia. Quero saber o que tem aqui pra cima aqui, ó. Dia 12. Building completed. Beleza, agora é tropa. Tropa. Porra, perdi um soldado aqui de bobeira. Agora é boom militar. Ah, entendi, as casinhas só entra gente toda vez que o trem chega. E eu acho que tá faltando gente aqui pra cobrir esse lado aqui, né? Ó, de 3 em 3. Preocupado com esse lado aqui, ó. Olha aí o zumbi onde tava, ó. Filha da mãe, o trem passou ali. Eu acho que o trem não mata os zumbis, não. Ó a movimentação. Tá bonito isso aqui. E tome mão de obra. Continuar expandindo aqui, ó. É, continua ganhando visão de mapa. Aqui praticamente eles não conseguem mais passar. Eu acho. Olha lá, o trem não passa em cima de mim, não. Oh, here we go again. My bow and arrows are ready. This better be good.
Caramba, só tem corredor aqui na ponta. Oh, here we go again. Quero ganhar visão de mapa antes do dia 16. Units under attack. My bow and arrows are ready. Attention. Building completed. Estamos avançando. E morreu? Putz, foi aqui. Oh, here we go again. Dá uma explorada aqui em volta. Não tem zumbi, zumbi escondido. Aí, tinha zumbi escondido. E mais? Não. É o canto do mapa já, eu não consigo subir mais que isso a câmera. Mano, dia 14. Zerou? Gotcha. Zerou. Okay. Let me put an arrow in his head. Gotcha. E zerou. Do norte? E agora, hein, mano? Será que é aqui? Mano, vou arriscar. Vou arriscar. Será que eu tenho soldado suficiente? Acabou minha madeira. Maluco. E aqui eles não alcançam. A new task. Okay, let's do this. Que se for daqui, desse norte aqui, mano. What? Whatever you say. As long as you pay me. Mas madeira seria interessante, né? Pet. Erreca. Não tenho mais madeira não por aqui. Oh. Eita, nós veio daqui, mano. Putz. Aqui, vem de mim aqui. Nossa, mano. Não. Deixa eu sair daqui. Acabou? Nossa, mano, eles vieram pelo outro lado. Tira um daqui. Aí, isso. Aqui, ó, tô aqui, ó. Ah, já era, invadiram por baixo, mano. Puta, que sacanagem, mano. Eu fechei ali tudo ali e eles vieram por cima. Ó, tão quebrando aqui, vai vir uma horda gigante. Ah, mano, sacanagem. Vieram pelo outro lado ali, ó. Eu pensei que o norte era aqui, ó. Ah, tomamos um GG na primeira tentativa. Tá bom. Fica pra próxima, então, passar essa tela. Mas no pesadelo. Mano, eu sabia que tava fácil demais, tá ligado? Tinha pouco zumbi, eu tava estranhando.
Tá, pelo menos agora eu já sei como avançar. Beleza, pessoal. Foi isso aí, o primeiro episódio. No próximo a gente tenta de novo no pesadelo. Pelo menos agora já sabe o que vai acontecer. Já conhece o mapa, né? Então a gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!